Ah, mas como é que é ser? É bom de bola? Que posição você joga? Quando o cara é ruim de bola, ele é goleiro, né? Tá explicado então, né? Goleiro. Goleiro. Mas goleiro porque quer ou porque jogaram lá? Goleiro porque joga bem, né? Ah, tá aí. É goleiro mesmo. Goleiro mesmo. Você defende bem? Isso. Mas você toma muita bolada quando está no gol? É normal, né? O goleiro acostuma. Toma uma bolada ali, uma aqui. Depois já nem sente mais. É isso? Eita. Uma aqui, uma ali, são sempre duas, Liminha? É, olha lá, uma aqui... É, de vez em quando, uma de cada vez, né? Tem uns caras aí que tem um chute mais forte, aí só vem uma só. Aí, olha lá. Quando é muito forte, só é uma só, cara. Tá. Nave e Big, tá, quem? É Simple, né? É Simple, eu acho melhor, né? Não é, Gal, torcer já pro Simple aqui. É isso, já, né? Não vamos contra, não, né? É isso. Não tem time aqui, a gente só quer ver jogada bonita.